Eita, Luanã! Eita, monstra! Eita! Mas rapaz, o que, que é isso? Tucuna? É bonito mesmo. Se for tucuna. E aí, não tá pulando igual aruanã, né? Ei, garoto! Ei, garoto! Calma! Calma, calma, não vai se bater muito. Ah não, pegou pelo lado, por isso que ele tá forte. Não é tão grande não. Tá só na pelinha. Ele se bater, ele vai embora. É grande mesmo. É um grande. Mais um. Mais uma, né? Uma fêmea. Sem que eu tocou, né? Ô, garoto! Eu acho que era uma. Pela batida. Será? Tucuninha. É o dia do pop. Foi três arremessos com ele. A Aruanã bateu o primeiro. Aquele outro tucunaré. Agora é esse. Seis tucuninha. Tamanho do outro. Seis tucuninha. E os seis foram pra vida.